Olá, boa tarde, boa noite para quem estiver aqui no Reino Unido, boa tarde para quem estiver no Brasil. A gente vai esperar mais uns 2 minutos e já começamos. Vocês conseguem ver minha tela? Com os trabalhos vão ser apresentados? Consigo. Tá joia. Muito legal, Alexandre, os temas da apresentação. Bem interdisciplinar, né? Você está falando daqui, das mesas ou lá da palestra? Das mesas Estou falando aqui. daquilo que você está apresentando aqui. Sim. É, A tela que você está compartilhando. a gente vai ter a sala 1, né, que vai seguir com aquela sala que terminou o seminário agora, e aí a gente vai ter essa sala 2 aqui com os 4 trabalhos. Mas é realmente também gostei bastante assim da diversidade, né, da Você está falando de onde agora, Alexandre? Só para eu me situar aqui. Eu estou em Cambridge agora. Até 3 dias atrás eu estava aí no Brasil. Eu estou fazendo doutorado aqui e aí passei esse último ano no Brasil fazendo, durante meu segundo ano de doutorado, fazendo a parte coleta de dados. Eu estudo Legal, educação. legal. Que bacana. Você está aí em Eu Pernambuco, estou né? aqui em Recife. Recife. Recife, Pernambuco. E aí, essa associação é de ex-alunos de Cambridge e de Oxford, né? Pelo que eu entendi. Ou Isso, alunos. a gente tem uma society, né, porque é uma sociedade, tem um modelo aqui que os alunos elaboram societies ligadas à cultura, seus países, também a esportes, para vários motivos. E aí a gente tem a Sociedade Brasileira, foi aqui em Cambridge, foi criada 10 anos atrás, e também tem uma sociedade de estudantes São brasileiros dois. também em Oxford. É E isso. vocês conseguem, tá me ouvindo? Agora sim, deu uma cortada, mas aí voltou. Será que foi a minha Não, internet? foi a minha, foi a minha, foi a minha, Ah, foi a tá. minha. Tá bom. E aí a gente tem a Oxbridge, desde que a Society de Cambridge foi criada 10 anos atrás, se criou também essa conferência das duas sociedades, de Oxford e Cambridge, para promover temas e trabalhos ligados ao Brasil. Dá visibilidade aqui nas duas instituições. E é a primeira vez que a gente está realizando online, porque nos outros anos era sempre presencial. E aí tanto quem apresentava, os palestrantes vinham para cá, ou para Oxford, né? Muito legal. Eu tenho uma colega aqui da universidade, aqui do programa, do nosso PPG, né, que ela fez doutorado aí, só que em Oxford, Tá. em criminologia. Ah, legal. Já terminou? Terminou faz, acho que em 5 anos. 5 anos. Legal, bacana. Mas Fernanda Rosenblatt é o nome dela, é uma grande referência aqui para a gente. Legal. O Brasil tinha bastante brasileiro, né? Até para a sociedade, assim, as bolsas, né? A gente sabe que o cenário mudou bastante. Então, agora Bastante. está ficando bem mais complicado. E Deixa eu ver Tamara aqui. também está aí, Tamara? Também está aí no Oi, Cambridge? Marcelo. Sim, estou em Cambridge também. Estou fazendo um mestrado aqui em em estudos latino-americanos. Muito bom. Sou Parabéns da aí, área da cara. história. Legal. Bom que a gente tem um grupo bem heterogêneo, né? De pessoal de diversas áreas. Isso é ótimo. É ótimo. Eu estou só aqui conversando, porque eu converso muito, eu sou muito conversador, então. Vamos, a gente está só Botou para aguardando. esperar. E aí, deixa eu ver se vamos fazer a chamada aqui, se estamos todos já.
A Paula chegou aqui também. A Paula é da Society aqui em Cambridge também. Está no Brasil. Oi, Oi, Paula. Paula. Olá, tudo bem? Estava tentando me comunicar com vocês, mas eu acho que estava travado. Mas estava ouvindo, muito bem. Paula é de São Paulo, né, Paula? Eu sou baiana, sou de Salvador, mas eu estou em São Paulo agora, nesse momento. Já pegou o sotaque paulista, né? Não fale isso se você quiser ficar de mal comigo. Retiro o que eu disse. Agora! Gente, eu acho que a E gente vai você? poder. Oi, desculpa, Paulo. Diga. Não, queria saber só de onde ele era, o Marcelo. Eu sou daqui de Recife, teu vizinho. Ah. Teu quase Então, vizinho aqui. morei aí em 2016, amei. Oi? Por que nos abandonou? Vocês não me quiseram, me expulsaram. Mentira, mas. Absurdo isso. Depois me deu o endereço aí do povo até eu resolver isso com eles. Vamos acertar isso aí no marco zero. É. Gente, vou interromper a conversa, a gente tem que começar. É, Vamos lá, já Alexandre. estamos ao vivo aqui, já temos alguns participantes entrando. Lembrando que, como tem essa divisão de salas, provavelmente tem gente que vai querer acompanhar as duas salas, vai ser impossível nesse momento, mas esse encontro está sendo gravado, né? Então, primeiro o recado é que está sendo gravado e a gente tem interpretação acontecendo. Quem quiser ouvir o que a gente está falando em inglês, é só clicar no botão abaixo, que tem de interpretação, que é um globo, e aí você pode ouvir a tradução, né? O que a gente vai falar e as apresentações em inglês. Ou o contrário, quem quiser também apresentar em inglês, pode fazer essa apresentação em inglês e a tradução será feita em português. E depois a gente vai disponibilizar esses vídeos na nossa plataforma, no nosso YouTube, nos nossos canais, para que outras pessoas possam assistir e também o grupo que está na outra sala. Eu vou começar pela ordem que a gente tem aqui. Eu já vi que estamos todos os palestrantes já estão aqui. E que a gente pode começar nessa ordem. Eu vou só abrir aqui. Então a gente já inicia. Não sei se Tamara, Paula, eu esqueci de falar alguma coisa antes da gente começar. Tem algum outro recado? Não, só para assegurar, que a gente tem que gravar em inglês e em português. Você quer que eu entre aqui no inglês para gravar? Sim, seria bom, Paula. Obrigado. Tá bom. Que está gravando no som original aqui. Gente, então, para quem entrou agora, quem está acompanhando também o webinar, eu sou Alexandre Trindade, eu sou estudante aqui fazendo doutorado aqui em Cambridge, estou no terceiro ano da educação, estudando universidades e faço parte da Cambridge University Brasília Society, que é uma sociedade de brasileiros aqui em Cambridge, que promove, né, com o objetivo de promover a cultura brasileira, mas também com dois objetivos principais. Um é democratizar os espaços que a gente ocupa aqui, né, entendendo que, né, essa é uma instituição que não é acessada por todos e a gente não tem muita visibilidade do que acontece em instituições como essa. Então, o objetivo é também dar visibilidade para o que a gente faz, e o que a gente acessa aqui. E outra coisa é trazer a perspectiva brasileira para esse local que a gente está. Então, a Oxbridge é uma conferência realizada junto com colegas de Oxford com esse objetivo. Hoje a gente tem quatro trabalhos aqui. Ah, agradeço muito a Tamara e a Paula também, que são da Cambridge University Brasília Society, estão juntas aqui fazendo essa mediação da mesa hoje. Temos então quatro trabalhos para serem apresentados. Vamos começar aqui nessa ordem e aí eu vou apresentando à medida que for. Cada apresentador for entrando, ou apresentadora, e no final a gente deixa para a parte de perguntas, tá bom? Primeiro trabalho será apresentado pela Bárbara Teixeira Borges. Opa, sumiu aqui. E. Desculpa, minha tela aqui, não sei o que aconteceu, travou. Pronto. Primeiro trabalho, então, é apresentado pela Bárbara Teixeira Borges e pelo Marcelo Labanca Correia de Araújo. Os dois são da Universidade Católica de Pernambuco, no Brasil, e vão apresentar o trabalho
Paradiplomacy, Brazilian State of Pernambuco's International Activity to Fight COVID-19. O palco é de vocês, por favor, fique à vontade, se quiserem compartilhar a tela. Compartilhar a tela. Talvez eu te... Boa tarde, gente. Deixa eu ver se eu consigo. Ver se fica certinho. Pronto. Perfeito. Conseguiu? Ampliou? Sim. Ah, sim, não. Tem que fazer. Não, ampliou não. Agora ampliou? Agora ampliou. Pronto, então eu vou começar aqui. Bárbara, só desculpa, eu esqueci de avisar que são 10 minutos, e aí quando tiver 9 minutos aqui, eu vou te dar uma sinalização para você ir concluindo, vocês dois irem concluindo, tá bom? Muito tá obrigado. Certo. Ok, vou começar. Well, hello, good afternoon, good evening to you all. My name is Bárbara Teixeira Borges. I am a Master of Law student at Universidade Católica de Pernambuco. The research I'm going to present today was supervised by Professor Marcelo Labanca. He is a professor at Universidade Católica de Pernambuco and my Masters of Laws dissertation advisor. Well, first of all, let's locate Pernambuco on the map. This dark gray area is the northeast region of Brazil, and this piece of land here, highlighted in red, is the state of Pernambuco. Well, in order to talk about paradiplomacy, we must first understand what is a subnational unit. For a start, some synonyms for the word subnational are substate and non-central. Subnational is something that is below the national level. Subnational units are local and regional units. These units are cities, states, landes, provinces, and cantons. Names given to the subnational units might change according to the country. Sometimes, for a number of different reasons, subnational units from a country, they own their own or with each other through a network, they establish international relations, international connections with foreign subnational units, with international non-governmental organizations, with other countries, and so on. That we call paradiplomacy. It is important to say that paradiplomacy is an interdisciplinary research field, and this day and age, there is no consensus about how broad or narrow the concept is. The origins of the study of paradiplomacy, they can be identified in the works of the 1980s in US and Canada. Also in the 1980s, the term globalization started to spread, Cold War came to an end, and the current constitution in Brazil was promulgated. According to this constitution, Brazil is a federative republic. The political and administrative organization of the country comprises the Federal Union, a federal district, 26 states, and the municipalities. All of them are autonomous entities. They are not independent, and they are not sovereign. Sovereignty belongs only to the Federal Republic. The objectives of these research revolve around federalism and the Brazilian definition of subnational autonomy, paradiplomacy, and paradiplomacy in the COVID-19 pandemic context in Brazil. In March 2020, Brazil registered its first case of COVID-19. From that moment on, there has been a disagreement between a number of Brazilian subnational entities and the central government on how to manage this unprecedented sanitary crisis. Due to that, and amongst other initiatives,
some Brazilian subnational units, establish international contracts specifically aiming to control the disease within its territory. This research seeks to address the following question. Did the state of Pernambuco conducted international activities of its own detached from the central government ones from March 2020 to June 2021? Our hypothesis is that yes, there were international relations conducted by the state of Pernambuco in order to control COVID-19 within its territory from March 2020 to June 2021. In order to find out if we were right or wrong, we contacted Pernambuco government. According to Brazilian Transparency Code, citizens have the right to be granted access to any sort of information about actions conducted by public entities. There are exceptions to that, but that's the general rule. Based on that rule, we sent a message to Pernambuco government through Pernambuco government transparency website, and we asked them about information about any international activity, such as contracts, agreements, laws, negotiations, or any other undertaken internationally involving foreign governments, companies, non-governmental organizations, etc., from March 2020 to June 2021. These are the answers. We found out we were right. Pernambuco did establish contact with Pan American Health Organization, PAHO, in the third semester of 2021. PAHO donated thousands of rapid detection tests for the diagnosis of COVID-19. Also, in the first semester of 2020, in March 2020 and April 2020, Pernambuco bought disposable materials from American companies, such as masks and gloves, as well as it bought ventilators. This research extends our knowledge in paradiplomacy in Brazil. There is a political practice as well as an understanding that a subnational unit in Brazil can act internationally as long as it acts within its express constitutional competences and as long as it doesn't interfere in the high politics of the country. According to the Constitution, health is a competency shared by the Federal Union, the states, the federal district, and the municipalities. The COVID-19 pandemic is a major health crisis all over the world. This study has shown that in order to manage the disease in its territory, Pernambuco did act internationally on its own within the limits of its constitutional competency. Thank you. Muito obrigado, Bárbara. Temos ainda... Ah, desculpa, eu interrompi. Sim. Dois minutos. Sim. Por favor, Marcelo, se quiser complementar, fica à vontade. Bem, apenas para deixar registrado que essa pesquisa era uma pesquisa de 2 anos, na verdade, uma pesquisa de mestrado aqui na Universidade Católica de Pernambuco. E, basicamente, a pesquisa sobre paradiplomacia e para o Oxbridge, ela foi especificada em relação ao combate à Covid para identificar se, no Brasil, como vocês sabem, né, a atuação dos estados ela foi muito relevante no combate à pandemia, muito relevante. Por diversos motivos que não convém aqui abordar, mas houve um reforço da atuação dos poderes estaduais e municipais. Então, de que maneira isso gerou uma atuação
no plano da paradiplomacia, que é exatamente a pesquisa de Bárbara no mestrado. Então, só para fazer essa observação. Obrigado, Marcelo. Excelente. Eu já tenho algumas questões aqui na cabeça, né? Eu sou do Nordeste, então também acompanhei, né? Enfim, no Brasil também essa situação, mas eu vou deixar para o final, né? Como combinado. E muito obrigado pela apresentação de vocês. Um assunto realmente bem interessante e muito importante e relevante para o tema da conferência. Agora eu vou convidar nosso segundo palestrante, que é o Euler Sandeville, desculpe se eu não falei correto, Júnior, e a Bruna Feliciano Palma, são da Universidade de São Paulo. A Bruna, eu sei que está aqui, não sei se o Euler está. E vão apresentar Special Distribution of Inequalities of COVID-19 Deaths in 2020 at São Paulo City. Bruna, você tem então 10 minutos para apresentar. Muito obrigada aí por ter escrito o trabalho. A palavra é com você. Boa tarde a todos. Eu estou aqui representando a pesquisa que foi feita por mim e pelo professor livre-docente Euler Sandeville, certo? Que é da Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da USP, e eu sou estudante da graduação de Geografia na Universidade de São Paulo. Então, eu vou aqui compartilhar. Primeiro, introduzindo a nossa pesquisa, desde o começo da pandemia no Brasil, havia uma preocupação em como o coronavírus poderia afetar países do terceiro mundo em que as condições de vida da população eram em piores condições do que em outros lugares, o que poderia piorar os efeitos da pandemia. Isso parte de uma série de estudos que já estudavam a relação entre os problemas de saúde e os indicadores socioeconômicos, principalmente entre as condições de moradia, o nível de educação, a renda e a probabilidade de uma pessoa adquirir uma certa doença, ou então no próprio índice de mortalidade de um local. E logo no começo da pandemia, em abril de 2020, alguns estudos já mostravam que esses efeitos da desigualdade social estavam se mostrando durante a pandemia. Um exemplo é um estudo que mostrou que a soroprevalência do coronavírus era maior em territórios mais vulneráveis, especialmente em territórios que eram populados principalmente por uma população negra. E outros estudos mostravam uma relação entre o maior número de casos e a utilização de transporte público no local para deslocamento ao trabalho. Então, principalmente de pessoas que não puderam realizar um isolamento social por conta do trabalho. Então, a nossa pesquisa buscou analisar a extensão da pandemia na cidade, como ela estava se expandindo e se esses efeitos desiguais poderiam ser observados no território. Então, para isso, a gente foi acompanhando os casos durante todo o ano de 2020, não só na cidade de São Paulo, mas também no estado. Mas nessa apresentação, nós iremos focar na cidade de São Paulo. Em um primeiro momento, a gente focou na região noroeste da cidade. Tanto por uma proximidade maior com a região, que já era estudada pelo grupo de pesquisa, mas também porque ela é uma região bastante diversa, que vai incluir tanto distritos de mais alta renda quanto distritos de mais baixa renda, como, por exemplo, Perus, Brasilândia, Jaraguá. E, além disso, no momento da pandemia em que estávamos, Brasilândia era o distrito de São Paulo com o maior número de casos de Covid. Então, era uma região bastante representativa do problema que a gente queria observar. Então, para isso, a gente monitorou o número de casos confirmados e suspeitos, também de mortes por Covid, em 10 distritos selecionados, e a gente também observou as diferenças na faixa etária de quem morria e no nível de educação.
E aí a gente chegou a alguns resultados. O primeiro é que a maioria das mortes elas estavam concentradas na população que tinha mais de 75 anos, então na população mais idosa, mas isso não se dava de maneira igual por todo o território. Então, enquanto nos distritos com maior renda, que eram Barra Funda e Lapa, 70% das mortes eram de pessoas acima de 75 anos, a grande maioria, no distrito da Sé, que está na região central, mas ainda assim, ele só apresentava metade das mortes nessa faixa etária. E quando a gente ia para os distritos mais periféricos, esse número chegava a 40% da população. Então, as mortes elas estavam mais distribuídas entre a faixa etária de 45 a 74 anos do que na população acima de 75. Então, a primeira observação é de que nos distritos mais pobres tinha uma população mais jovem morrendo. Quando chega na metade de julho de 2020, houve uma primeira queda de casos, que foi a queda da primeira onda. E durante esse momento, era possível observar que também estava acontecendo momentos diferentes na pandemia, porque enquanto no distrito da Sé, que é na região central, só se registrava um novo caso de Covid a cada 2 semanas, nesse mesmo período, na Brasilândia, se registravam 60. Então, enquanto em um momento a pandemia estava diminuindo, nos distritos mais periféricos ela ainda aumentava. E além disso, foi possível observar algumas correlações espaciais, como, por exemplo, de que em um primeiro momento da pandemia, alguns distritos eles aumentavam e diminuíam os casos simultaneamente. Então, essa relação que eles mantinham entre si fazia com que eles tivessem um padrão muito parecido na variação de casos e de mortes, mas que conforme foi acontecendo a flexibilização por parte do Estado, esse padrão foi começando a ficar cada vez mais difícil de ser diferenciado. E isso vai ser desenvolvido na segunda parte da nossa pesquisa, em que a gente começa a ver o que estava acontecendo no resto da cidade, e não apenas na região noroeste. E aí, além desse acompanhamento que foi feito exatamente aqui na região noroeste, nós também cruzamos os dados com os indicadores como o Índice de Vulnerabilidade Social Paulista, e o GEOSES, que é um indicador de saúde, indicador social de saúde. E quando a gente observa na cidade toda, a gente consegue ter o contexto do que estava acontecendo na região noroeste, que é que ao longo do ano de 2020, dois momentos diferentes da pandemia aconteceram. O primeiro entre abril e julho, que foi quando teve o primeiro maior pico, em que as mortes estavam concentradas principalmente na periferia. Mas aí, a partir do meio do ano, depois de uma queda, os casos voltam a subir, e dessa vez eles voltam na cidade inteira, e já não é mais possível diferenciar, fazer essa diferenciação entre centro e periferia. E aí, ao final do ano, esse daqui é o mapa do final do ano, é possível ver que tem uma concentração nessa região aqui. E o padrão que foi observado para o Noroeste também se comprovou no resto da cidade. Então, em outros distritos mais pobres, a mesma coisa de pessoas mais jovens morreram estava se repetindo. E, além disso, foi observado que pessoas com menor nível de educação, principalmente pessoas sem ensino superior, eram a maioria das que estavam morrendo. E isso mesmo nas regiões centrais, não exclusivo da periferia. Então, quando a gente olha o cenário todo, não tem como dividir essa questão em uma dualidade de centro e periferia, mas ainda assim é possível encontrar locais mais vulneráveis, e também esses locais mais vulneráveis são o que concentram não só a população mais pobre, mas também a população mais pobre e com maior número de idosos. E aí, pensando um pouco no que esses resultados significam para as políticas urbanas e na maneira como a gente vê a cidade. O primeiro de tudo é da necessidade de uma estratégia espacial por parte das políticas urbanas. Essa localização dos lugares mais afetados poderiam ter resultado em estratégias mais eficientes de contenção da pandemia, e não foi considerada por nenhuma parte do governo. E, além disso, também da importância de incluir na assistência básica de saúde
também outros fatores como a educação e a geração de renda, que se mostrou como um fator que afetou os resultados da pandemia. E, além disso, simultaneamente a essa pesquisa, também foram feitos outros estudos pelo nosso grupo de pesquisa, que estudava a estrutura ambiental urbana de São Paulo e a vulnerabilidade ambiental dos distritos. E é muito importante que seja no futuro construída essa relação entre os indicadores sociais, os indicadores de saúde e também as vulnerabilidades ambientais, porque são questões que estão cada vez mais ligadas. Essas são as nossas referências e obrigada pela atenção. Muito obrigado, Bruna. Muito interessante o trabalho, né? E imagina a complexidade numa região como São Paulo, né? Entender todos esses fatores. Parabéns, realmente um trabalho super relevante. E provavelmente teremos aí perguntas aí para vocês, para você. Obrigada. Vamos então passar para nossa terceira apresentação, nosso terceiro trabalho. A apresentação será do João Luiz Marcelo Silva Cardoso, que trabalhou junto com, desenvolveu essa pesquisa junto com o Tiago Oliveira Moreira. Eles são da Universidade Federal do Rio Grande do Norte e o nome do trabalho, o Tiago também é da Universidade do País Basco, na Espanha. E o nome do trabalho, a pesquisa, fala de Closure of the Borders, The Closure of the Borders of the Brazilian State and the Violation of the Rights of Venezuelan Migrants in the Context of the COVID-19 Pandemic. João, com você. Muito obrigado. Boa tarde a todas e a todos. Eu vou compartilhar aqui a apresentação que eu fiz. Vocês conseguem vê-la? Sim. Só agora, sim. Muitíssimo obrigado. Good afternoon and good evening, everyone. My name is João Luiz, and I'm currently taking a master's in law at the Federal University of Rio Grande do Norte. Professor Tiago holds a PhD in law from the University of the Basque Country and is my supervisor. Our most recent research has focused on the closure of the Brazilian borders in the context of the COVID-19 pandemic and on its impacts regarding the protection of the rights of Venezuelan migrants. Our research was qualitative and its objectives are both descriptive and exploratory. We resorted to a review of literature in the fields of international law and migration law, besides undertaking a content analysis of the legal instruments that are pertinent to this topic. It is important to stress that in the last century, Venezuela was known for hosting a great number of migrants from other Latin American countries. Nowadays, however, it is immersed in a severe political and economic crisis, which has resulted in the biggest diaspora in the recent history of this region. Scholars usually point out that this crisis has become more prominent since 2015, when the United Socialist Party of Venezuela lost parliamentary elections and intensified the repression of its opponents. Up until this point, more than 5.9 million Venezuelans have left their country. Most of them have remained in Latin America, notably in Colombia, Peru, and Chile. Although it is not the main destination of those individuals, Brazil has also been affected by this diaspora, for approximately 261,000 Venezuelans have moved to this country. The vast majority of Venezuelans that come to Brazil do so by crossing the land border. Initially, they were not considered as refugees by the Brazilian National Committee for Refugees, but this changed in 2019. From that year on, almost 47,000 Venezuelans have been recognized as refugees by this committee. Equally important, almost 145,000 Venezuelans have got a residency visa. These people have been assisted by the Brazilian state, which has launched the Operation Welcome with the aim of safeguarding their basic rights. Nevertheless, when the COVID-19 pandemic started, their social vulnerability significantly increased.
Indeed, many of them are presently unemployed or work in the informal sector, so they do not have the necessary equipment to protect themselves from the COVID infection. In addition to that, many of them reside in collective shelters with limited sanitary infrastructure. Moreover, Brazil has restricted cross-country mobility under the pretext of preventing the spread of this illness. And our objective was to analyze the legality and the conventionality of this measure. In March 2020, the ministers of the Civil House of Justice and Public Security and of Health passed the ordinance number 120, which was specifically targeted at citizens from Venezuela. This infralegal document closed the land border between these two countries for 15 days. It is imperative to recall that such ordinance established civil, administrative, and criminal penalties for Venezuelans who entered the Brazilian territory during this exceptional period. It also established that those people could be immediately deported. Those sanctions, however, violate procedural guarantees, the right to seek refuge, and the principle of non-refoulement, which are grounded in the Geneva Convention of 1951, in the American Convention on Human Rights, and in the Brazilian Refugee Law. Beyond that, the Ordinance Number 120 criminalizes refugeehood and migration in general, which is at odds with the Geneva Convention of 1951 and with our migration law. In May 2020, the government passed the Ordinance Number 255, which restricted migration from people of all nationalities. There were a few exceptions to this prohibition. For example, people who already lived in Brazil and who had already got their national migration register were allowed to return to our country. Yet, those exceptions were not applicable to Venezuelan migrants. No justification was provided by the government, and therefore, we can notice a major violation of the principle of non-discrimination, which has been recognized as an imperative norm of international law by the Inter-American Court of Human Rights. Since then, other 15 discriminatory ordinances have been issued. But finally, in June 2021, the government passed the Ordinance Number 655, which allowed vulnerable migrants from Venezuela to come to Brazil and seek refuge here. However, it still mentions the possibility of immediate deportation and criminal persecution of migrants that disobey this ordinance. And that's actually worrisome because it violates international law and the Brazilian laws. With that being said, it is possible to assert that the Brazilian migration policy implemented in this scenario is not compatible with the domestic and international norms by which the Brazilian government should abide, inasmuch as the closure of the borders has been arbitrary. Here are some of the references that we used in our research. Thank you for your attention. I know it was a lot of information for a quick presentation, but if you guys have any questions, make sure to write them now or just send to me by email. Muito obrigado. Encerro minha apresentação. Muito obrigado, thank you very much, João. É, também um trabalho muito interessante e tão relevante, né, dentro de um público que sofre um impacto até redobrado, né, em relação a tudo isso, toda essa questão da pandemia. Também tem algumas questões que me vêm à cabeça aqui, depois a gente pode falar um pouco mais. É, muito obrigado, e agora vamos mais um trabalho, a última apresentação com a Isabela Coelho Moreira, da Fundação Oswaldo Cruz, em Brasília, vai nos apresentar uma pesquisa que fala do racismo e saúde, as lacunas das políticas públicas de saúde que intensificam os impactos socioeconômicos da pandemia da COVID-19 na população negra no Brasil. É, Isabela, contigo. Boa tarde a todos, a todas e a todes. Meu nome é Isabela. Sou mestranda da Fiocruz, vou compartilhar aqui com vocês a apresentação. Eu estou, né, ainda fazendo meu mestrado, então eu vou compartilhar um pouco da evolução dos estudos
Sou orientada pela professora doutora Daniela Sanches Froze. Deixa eu ver. Está aparecendo para vocês? Sim, está bem. Bom, então eu começo fazendo uma contextualização, né, que o Brasil possui a maior parte da população classificada como negra, né, que é o conjunto das pessoas pretas e pardas pela classificação do IBGE, e essa população ela é demarcada, né, pelo contexto de pobreza, e eu trago a fala da filósofa Lélia Gonzalez, que também fez parte do movimento negro, uma grande figura, uma mulher preta brasileira, que traz esse contexto da naturalização do negro associado à miséria. E eu trago aqui o conceito do racismo estrutural pelo Silvio de Almeida, que é um fenômeno sistêmico que transcende o comportamento individual e deriva-se do comportamento da sociedade, que reproduz os aspectos jurídicos, políticos e econômicos, favorecendo a manutenção de privilégios entre a população branca. E isso também se reproduz na saúde. E agora, no contexto da pandemia da Covid-19, isso tem se reforçado, né, a questão das inequidades. Então, o objetivo, né, do trabalho que eu venho desenvolvendo é investigar em que medida as políticas públicas de saúde para o enfrentamento da Covid reforçam a inequidade racial aqui no Brasil e o racismo estrutural. E, então, eu pretendo investigar as políticas públicas para o enfrentamento da saúde e contextualizar em relação à questão do quesito raça e também analisar os determinantes sociais da saúde. E eu começo trazendo esse conceito, trago a definição do Paulo Buzzi e do Pellegrini Filho, que os determinantes sociais da saúde são os fatores sociais, econômicos, culturais, étnicos e raciais, psicológicos e comportamentais, e eu acrescentaria aqui também a questão da informação, como foi muito discutido hoje, que influenciam a ocorrência de problemas de saúde e seus fatores de risco à população. E aqui eu trago alguns dados do IBGE de 2019, alguns anteriores, descrevendo um pouco desses determinantes sociais da saúde da população negra. Eu vou destacar aqui a questão do adensamento domiciliar, 12,3% da população negra reside em domicílios com mais de 6 habitantes, a questão do acesso a banheiros, né, quase 4% dos brasileiros negros não têm banheiros em suas residências e menos de 1% da população branca estaria nesse cenário. E trago aqui também a questão da disponibilidade da água potável com estrutura, que seria em torno de 50% dos negros têm esse tipo de estrutura, ao contrário de 70% da população branca que tem o maior acesso à água potável com estrutura em suas residências. E aí, em relação às políticas, para desenvolver meu trabalho, eu fiz a separação em três grupos. O primeiro seria as políticas públicas para a igualdade racial, as políticas públicas para a igualdade racial voltadas para a saúde e saneamento, né, as questões sanitárias, e o terceiro grupo já seria essas políticas no contexto da Covid-19. Então, eu trago esse grupo 1, que seria para as políticas para a igualdade racial, a partir do período de redemocratização do Brasil, com a Constituição de 88. Existem inúmeras legislações que foram criadas a partir também da pressão popular e de movimento negro. Então, eu destaco aqui o ano de 2010, com o Estatuto da Igualdade Racial, 2012, com a política de cotas raciais para acesso ao ensino superior e aos institutos federais, e também em 2014, né, também a lei de cotas para pessoas negras no serviço público. E eu destaco essas leis porque são normativas que permitem, de fato, que a população negra ocupe os lugares de discussão, de poder, de formação de políticas. E aí, fazendo uma ligação, as políticas públicas de saúde que sejam voltadas, né, com especificidade para a igualdade racial e para a minimização do racismo, eu vou destacar aqui em 2009 a Política Nacional, Política Nacional Integral da Saúde da População Negra, que foi uma política específica voltada para essa população. Em 2017 também criou-se a obrigatoriedade do preenchimento do quesito raça-cor nos formulários de saúde, sendo essa uma medida extremamente importante para a obtenção de dados, pesquisa e poder visualizar qual é o cenário da saúde da população negra no Brasil. E eu trago aqui, em 2007, foi criada a política
Política Nacional de Saneamento Básico, em 2018, Política Nacional de Vigilância em Saúde, e nessas duas legislações, elas não trazem nenhum contexto voltado para a população negra ou populações com características onde se encontra a maior parte da população negra, então isso não existe nessas legislações. E aí, chegando no grupo 3, que seria já no contexto da COVID-19 no Brasil, desde que foi anunciada a pandemia, né? Então, o Conselho Nacional de Saúde, ele fez 5 principais orientações para determinar quais seriam as medidas de enfrentamento à COVID, sendo que a maioria dessas dependem diretamente das condições das moradias dos indivíduos, né? E como eu demonstrei inicialmente, muitas das residências da população negra, que é majoritariamente pobre, não têm condições sanitárias suficientes para cumprir com essas orientações. Foram feitas 60 recomendações, sendo que somente uma voltou-se para o racismo institucional no serviço de saúde, e em 2021, 31 recomendações, e somente uma que foi voltada aos cuidados da saúde das populações vulnerabilizadas, a qual a população negra se inclui. As leis para as medidas de enfrentamento apontam principalmente como medida o isolamento social e a quarentena, que também são medidas que não são adequadas para o perfil socioeconômico e das residências de moradia das pessoas negras, então também é mais uma legislação que não se volta para essa população. A obrigatoriedade do uso de máscaras, o uso de álcool gel, que também foi uma normativa, não houve nenhuma medida como distribuição desses itens em zonas periféricas ou zonas onde habitam a maior parte da população negra. Houve a recomendação da Sociedade Brasileira de Bioética, em defesa dos mais vulneráveis, mas essa é apenas uma recomendação, ela não tem um poder de lei. E em 2020 foi votado o novo marco de saneamento básico. Já estávamos no contexto da pandemia e nada foi direcionado para a promoção da igualdade racial ou enfrentamento do racismo. E essa é uma lei que, dependendo como for implementada, ela vai priorizar o acesso do saneamento básico a lugares com grande adensamento urbano, o que acaba por excluir zonas periféricas e longínquas. E já em 2021, o plano de vacinação, ele classifica 23 grupos prioritários para vacinação, e um desses grupos, posteriormente a pressões populares do movimento negro e outros movimentos sociais, houve uma medida do STF e foi incluída, então, que também se priorizasse as comunidades tradicionais ribeirinhas quilombolas. Então, eu trago a reflexão com esse esquema, né, demonstrando que desde 88 foram criadas uma série de normativas, né, favorecendo aí a promoção da igualdade racial. A partir também desse momento, tivemos leis voltadas, sim, para a questão do saneamento e saúde para a população negra, houve uma certa interseção, mas nesse momento que seria um momento de crise que veio a pandemia, pouco ou quase nada se vê em relação a políticas de saúde para o enfrentamento da COVID e que estejam voltadas com especificidade para a população negra. Então, eu faço aqui as perguntas, né? Quem são os criadores dessas políticas públicas? Quem são os formadores e implementadores dessas políticas públicas, né? Quando é feito o planejamento orçamentário, os planos plurianuais do governo, quanto está sendo dedicado para o combate ao racismo, para a promoção da igualdade racial nesse contexto da pandemia? Então, essas perguntas, se for pensar nas respostas, a gente identifica uma lacuna, de fato, de políticas voltadas para essa questão, tornando a situação da população negra quase que invisível diante do cenário das políticas. Então, já encerrando, né, as considerações que eu faço, identificando uma falta de transversalidade entre as políticas de saúde para o enfrentamento da COVID quando se traz o quesito da raça, né? E isso reflete num processo de intensificação do empobrecimento, adoecimento e mortandade da população negra. A percepção da inequidade racial fica mais evidenciada no sistema de saúde brasileiro nesse contexto pandêmico, e como eu ainda estou construindo a minha pesquisa, eu pretendo trazer dados dos determinantes sociais da saúde da população negra durante e, quem sabe, após a pandemia, e também averiguar como vai se dar essas políticas públicas que estão sendo criadas nesse contexto, se haverá alguma nova medida, coisas que favoreçam o combate ao racismo. E, então, né, poder avaliar os impactos socioeconômicos como um todo na população. Então, aqui eu encerro minha apresentação, trago aqui algumas das referências
E aqui é o meu contato. Agradeço a vocês a atenção e a oportunidade. Muito obrigada. Muito obrigado, Isabela, também. Trabalho excelente, relevante, muito relevante para essa discussão aqui também da Oxbridge esse ano. A gente teve, inclusive, um painel, né, semana passada, Sociedade, não sei se você acompanhou, se vocês acompanharam. Também tratamos muito desse impacto, né, da pandemia de forma tão desigual em diferentes comunidades, em diferentes setores da população no mundo inteiro, mas no Brasil de uma forma ainda mais exacerbada. Eu passo agora, deixa eu colocar aqui no modo, eu vou passar, não sei se a Paula ou a Tamara, quem que vai falar, vai pegar um pouco das perguntas que surgiu. Eu tenho algumas aqui, depois, mas enfim, vamos primeiro ver Paula e Tamara aí, e depois vocês me passam aí também para a gente ir esquentando o debate. E também entre vocês que apresentaram o trabalho, né? Eu acho que tem, inclusive tem uma questão que eu estou aqui na cabeça, né? Sobre essa interseção, sobre essa questão que o que é local, o que é política local, o que é política nacional, o que vem de influência internacional. Então, imagino que isso na pesquisa de vocês fique sempre complexo, né? Principalmente num cenário tão instável como foi esse da pandemia, né? Definições de políticas, né? E mudança toda hora. Mas, Paula, por favor. Ok. Gente, muito obrigada pelas apresentações. São lugar comum a gente dizer que são todas interessantes e relevantes, né? Dá uma certa aflição a gente não estar no painel estendido, né, junto com a outra turma, para poder aguçar ainda mais o debate, mas a gente vai começar. Eu tenho uma primeira pergunta. Só um minutinho aqui, deixa eu achar. Outra lista, só um minuto. Para a Barba. Como foi, Bárbara, que você viu a articulação dos resultados das pesquisas, né? Foi uma pesquisa feita por um grupo de estudo da USP, como você contextualizou, e com recomendações. E em um ponto da tua apresentação, você fala que nenhuma das recomendações foram consideradas. Então, quais seriam, na opinião do grupo de pesquisa, do qual você faz parte, os fatores impeditivos para que essas recomendações não fossem consideradas pelo governo? Bárbara, tá aí? Tá aí. Não, não é a Bruna, não. Não, não é a Bruna, desculpa. Estou vendo os... Bárbara seria para Pernambuco, né? Mas também pode ser. Mas a Bruna... A Bruna não... Eu não consigo ver a Bruna aqui na minha tela. Ela ainda está aí? Oi, Bruna. Oi, tá joia. Você quer que eu repita, Bruna? Pode ser. As recomendações que você disse seriam quais recomendações? A recomendação do seu trabalho, do grupo de vocês, do grupo de pesquisas, de pesquisa. Sim. As recomendações para as políticas públicas. Sim. Você quer dizer? Entendi agora. Primeiro, por exemplo... As medidas de distanciamento social, elas, pelo menos no escala do governo de São Paulo, elas foram divididas pelas regiões, mas elas não levavam em consideração, por exemplo, a relação que a região metropolitana de São Paulo mantinha com outros lugares, ou mesmo dessa diferença que a gente observou no número de casos entre um lugar e outro. Então, se, por exemplo, a realização de algum evento no centro, talvez em julho de 2020, na Sé, fosse seguro, porque você estava tendo um caso a cada duas semanas, isso não era válido para Brasilândia. Então, essas diferenças deveriam ser consideradas na hora da reabertura. E até mesmo
pensando em um momento de distribuição de vacinas, ou então da localização dos hospitais de campanha, que não estavam nos lugares que estavam com maior número de casos. Então, nesse sentido de trazer os serviços públicos para esses locais que estavam sendo mais afetados naquele momento, de uma maneira de tentar conter. Entendi. A pergunta, na verdade, era por que que vocês acham que não houve essa articulação entre o resultado da pesquisa e a implementação da política pública? Inclusive porque é de uma universidade federal, não é? São Paulo. Sim. Na verdade, assim, por mais que isso não foi só uma conclusão desse grupo de pesquisa, a gente acompanhou também de outros, o Laboratório de Direito Público da Cidade também realizou, que também da FAUSP, também realizou pesquisas que chegaram na mesma conclusão, mas mesmo assim não teve essa resposta por parte do governo. Eu acho que teve uma desarticulação, primeiro, entre os vários níveis de governo. Então, no nacional, estavam falando alguma coisa que, na verdade, era contra qualquer forma de distanciamento social, seguir a vida normalmente. E aí, na escala federal, na escala estadual, tinha ainda uma tentativa de manter o isolamento, mas, como eu falei, ela não era muito localizada espacialmente, ela não levava em consideração as estratégias espaciais. E a nível da prefeitura também não foi observado isso. Tá. Tem uma outra pergunta para você, que diz, que questiona se o grupo continua acompanhando os dados sobre os casos após o início da vacinação. E em caso positivo, se houve alguma alteração na distribuição espacial. A gente está acompanhando agora de uma maneira mais geral. O nosso foco agora está voltando um pouco para os estudos da estrutura ambiental da cidade. O que está sendo observado é que já dá para ver uma grande diferença na quantidade de casos de mortes, mas a gente ainda não está fazendo acompanhamento da comparação entre as regiões, mas a gente pretende continuar com essa pesquisa. Está ótimo, obrigada. Tamara, eu passo para você fazer as perguntas, então, para... Para o Marcelo. Isso. Não estou conseguindo ver as pessoas aqui na minha lista. Paula, a gente tem aqui para a Bárbara e para o Marcelo. Se vocês têm informação do que foi feito desse material que foi doado e que chegou até o Estado. Se ficou no estado, se o uso foi dentro do estado, se ele foi absorvido pelo Programa Nacional, pelo Ministério da Saúde, né, no combate da Covid. Não, eu não tenho essa informação. A informação que eu tenho é que foi um contato realizado direto pelo estado de Pernambuco com as empresas americanas e com a OPAS, Organização Pan-Americana de Saúde. Mas em relação ao destino que foi dado, se ficou no estado de Pernambuco ou se foi para outro lugar do território nacional, esse dado eu realmente não tenho. Porque não foi o objeto da pesquisa. Né? Não foi o objetivo da pesquisa. Já, claro. Houve alguns casos em que, inclusive, de maneira colateral, que houve uma requisição administrativa do governo federal para alguns estados. Isso foi previsto lá, judicializações, inclusive, no âmbito do Supremo, para poder impedir isso, né? Impedir o governo federal de tomar alguns insumos dos estados, mas realmente não estava dentro do nosso problema de pesquisa. Não, claro. Inclusive, essa pergunta me fez pensar justamente nessa situação que tu colocou agora, Marcelo, sobre como que se dá, né, na esfera... Eu não sou da área do direito, então pode até parecer uma pergunta um pouco ingênua, mas como que se dá nessa esfera jurídica, né? Na questão da paradiplomacia, por exemplo, onde o Estado está fazendo essa articulação, recebe os testes e as doações,
como que acontece nesse momento onde se efetiva essa negociação, né? Onde esse material chega no Brasil e como que isso é incorporado ao sistema de saúde estadual, ou se o sistema de saúde federal tem essa prerrogativa de se apropriar, né, dessas doações. Não sei como é que isso se dá nesse plano jurídico, enfim. Entendi. É uma boa pergunta, eu acho. Eu acho que para uma outra pesquisa, eu acho que sim, é uma excelente pergunta, porque a partir daí a gente vai poder identificar se houve uma cooperação ou não, né? Um federalismo cooperativo. A gente aqui em Pernambuco um núcleo de estudos específicos em federalismo, na verdade, é um centro de estudos em federalismo e direito estadual, e isso faz parte das nossas preocupações. Então, eu acho que eu vou pegar essa tua pergunta como uma sugestão de pesquisa e já colocar aqui para poder a gente investigar isso também. Obrigada. Já fica para o doutorado da Bárbara, ela termina o mestrado e já vai para o doutorado. Muito bom. Bárbara é uma excelente mestranda, viu? Só fazendo elogio aqui de público. Não, realmente, a apresentação é excelente também. E ainda para a Isabel, sobre a questão da falta de políticas públicas mais específicas, né? Houve alguma manifestação de organismos internacionais sobre essa situação, ou se não houve manifestação por parte dos mecanismos internacionais, houve acionamento destes organismos? Bom, existem grupos de discussão que são acionados, como, por exemplo, junto com a OPAS, né, Organização Pan-Americana da Saúde, partindo não necessariamente dos órgãos públicos, né, mas de instituições de ensino, outros grupos, né, que também de formação de movimento social. Mas, assim, eu não consigo responder se efetivamente há algum nível de denúncia para que haja, assim, um retorno mais efetivo por parte do governo brasileiro. Mas que existem grupos de discussão e que acionam, né, agentes como eu poderia dizer da OPAS, que eu tenho conhecimento, não saberia dizer de outros, é um assunto, sim, que tem ganhado, relevância e conhecimento. Obrigada. Acho que justamente durante a sua apresentação, eu lembrei de algumas situações que a gente viveu em UK, né, no Reino Unido, em relação ao posicionamento da população negra de UK, reivindicando, né, principalmente os estudos de pesquisa, porque foi a parte da população mais afetada, especialmente em Londres. Eu acho que isso também gerou a pergunta, eu não sei se foi a Tamara mesmo que fez, mas para você agora, porque a meu ver, é uma agenda muito, muito acirrada no momento, né? Não é isolada do Brasil, de forma alguma, né? E aí culminou com o George Floyd, o ano passado e tudo. Então, eu acho que, de forma alguma, o Brasil estaria isolado, né, nessa agenda. Então, a interlocução política internacional, nesse momento, me parece um caminho efetivo, né, para tentar efetivo na busca, né, de uma política pública mais eficaz, na verdade. Não, sim, com certeza. Eu acho que nessas situações extremas e, né, como estamos vivendo agora e com esse olhar da população negra em si, é muito evidente essa necessidade de gritar mesmo, assim, né? Porque, como você bem falou, não é uma realidade somente do Brasil. Também tem estudos, por exemplo, né, nos Estados Unidos, que a população negra também sofreu de forma mais intensificada com a pandemia, porque está diretamente associado, né, como eu falei, da questão dos determinantes de saúde. Então, uma vez que a população não tem acesso a moradias com condições de saneamento, com infraestrutura necessária para
ter, se manter a asepsia, a higiene necessária, né? A própria questão da renda, de ter a condição de poder se isolar ou adquirir insumos para se prevenir, como máscaras e álcool gel. Então, é isso, assim, há uma negação por parte das políticas que são colocadas para serem implementadas. Faltam estratégias mesmo, né, para que a política chegue de fato a quem precisa. Então, como que você institui medidas que a pessoa vai parar, vai diminuir a renda, vai se colocar numa situação de insegurança alimentar, não tem estrutura para que dentro da sua própria residência esteja seguro, aumentando, então, né, o número de contaminação dentro da própria residência, né? Um trabalho que a colega também colocou, demonstrou isso, né? Como que o adensamento da população em zonas periféricas, então, como que são essas infraestruturas sanitárias dessas casas que as pessoas estão tendo que ficar ali? Então, realmente há muito que se desenvolver mais, né? Quando se pensa na construção da política em si. Né? Porque não basta só a criação, a obrigatoriedade de uma medida, mas se ela não for de fato eficaz para toda a população, né? Eu estou aqui falando da população negra como um todo, mas temos vários outros grupos, né? Temos os ribeirinhos, temos os indígenas, temos pessoas com deficiência, enfim, uma série de, né, adversidade e, enfim, as políticas muitas vezes acabam por não chegar, né, em toda essa diversidade. Já não chega em lugar nenhum, quanto mais na diversidade, né? Mas seguimos, a gente está aqui, né? Fazer chegar. É por isso que a gente está aqui pesquisando, estudando, né? Tem uma pergunta para o João Luiz. João, você, eu fiquei curioso, tem uma parte que é mais curiosidade, né? Eu sou do Rio Grande do Norte, assim, de origem, meus pais são do Rio Grande do Norte, eu fiquei interessado até a tua motivação para fazer um trabalho sobre a migração venezuelana, né? Óbvio que tem uma pressão muito grande, né? E o impacto acontece muito mais na região norte do país, em outras regiões, mesmo sudeste. Aí eu queria entender um pouco da onde surgiu o teu interesse em pesquisar essa questão da Venezuela e como é que ela é na região, né? No Rio Grande do Norte, também, apesar de ter minha raiz, meus pais moram aí, mas eu não tenho muito contato. E outra coisa era entender um pouco da metodologia de trabalho, se você está uma pesquisa principalmente na parte política ou se você chega a ou tem planos de conversar com pessoas, né, que vieram nesse processo de imigração, se tem um trabalho também de entrevista ou de envolvimento para conhecer mais a realidade dessas pessoas ou se é um trabalho mais de documentos ou de análise de políticas. Está sem som. Obrigado. Agora. E agora? Pronto. Com relação ao primeiro questionamento, o meu interesse por esse tema surgiu mais ou menos ali em 2019, quando eu comecei a pesquisar especificamente, estava no final do curso de Direito, e eu tinha muito interesse pelo fenômeno da migração no campo internacional, e eu percebia que muitos dos meus colegas se interessavam também por essa temática, mas procuravam abordar temas típicos do continente europeu, do continente africano, do Oriente Médio, e eu queria tratar de algo que fosse mais próximo da minha realidade. Não por achar que os demais temas não são relevantes, eles são muito relevantes, mas por ter a intenção mesmo de fazer algo que pudesse contribuir para uma mudança da realidade em que eu estou inserido. De fato, essa pesquisa se iniciou mais ou menos em 2019 com o professor Tiago Oliveira, que na época estava fazendo doutorado fora, mas que aceitou gentilmente fazer parte dessa empreitada científica. E tenho, sim, alguns dados com relação à forma como essas pessoas estão sendo assistidas no campo local, justamente por existir uma interlocução muito profícua entre a comunidade acadêmica e o governo do estado em matéria migratória. O professor Tiago, que é o meu orientador, ele faz parte do Comitê Estadual de Atenção aos Migrantes, e esse comitê, embora tenha sido instituído por determinação normativa da nossa lei de imigração, ele atualmente trata especificamente, devido até ao perfil dos nossos migrantes, da situação dos venezuelanos Warao, que é muito específica, porque muitos deles
inclusive não têm um domínio muito grande do espanhol e não se consideram principalmente venezuelanos. Então, essas pessoas estão aqui. Existem mais ou menos cerca de 260 que vieram para cá no âmbito da Operação Acolhida. Elas trabalham com artesanato, o governo do estado tem incentivado essa atividade econômica e no contexto da pandemia da COVID-19, devido às dificuldades que todos nós conhecemos, o governo tem contribuído para a proteção dessas pessoas por meio do aluguel social e também por meio do fornecimento de um espaço, pelo menos aqui em Natal, para essas pessoas habitarem. Com relação à segunda pergunta, você pode repetir, que eu estou com medo de ter... Era a questão da metodologia, se você ia entrevistar ou... Exato. Existem, como eu falei, mais ou menos aí 260 migrantes venezuelanos que vieram para cá nos últimos anos com o auxílio do governo. Não é um número tão expressivo, mas já é o suficiente para que um pesquisador possa fazer algum tipo de estudo mais empírico, talvez uma pesquisa etnográfica. Mas eu, apesar de ter a intenção de fazer uma pesquisa teórico-prática, não vou, a princípio, recorrer a essas técnicas. Não vou utilizar questionários, não vou utilizar isso, porque minha pesquisa é eminentemente jurídica. Mas eu tenho, sim, algum contato com eles. A gente acaba conhecendo no dia a dia alguns venezuelanos e percebendo que realmente é uma realidade muito difícil, mas também muito multifacetada, né? É muito difícil também falar de venezuelanos que vêm para o Brasil, porque são tão diferentes as situações deles. Então, eu tenho, sim, contato com eles, mas eu não pretendo incluir isso no texto especificamente, pelo menos a princípio. Tá, Jorge, João, muito obrigado aí pela resposta. Não sei se a Paula, a Tamara tem mais perguntas, a gente está se aproximando aí do horário de encerrar. Algum comentário, Paula, Tamara, não? Não. Tá, Jorge, obrigado. Eu vou fazer só uma pergunta que também está na minha cabeça, até porque também, enfim, da região, e aí foi que a Bárbara e o Marcelo apresentaram esse trabalho das decisões, como as decisões aconteceram, né, nesse aspecto internacional, local, e aí tem essa questão do consórcio Nordeste, que quando surgiu, antes mesmo da pandemia, né, surgiu como uma iniciativa até diante de sobrevivência, né, da região, em cima desse novo governo aí que se formou. E aí depois na pandemia ganhou um corpo interessante, né, como uma forma de articulação. Eu queria entender um pouco de vocês, vocês analisaram isso na pesquisa, porque parece um outro modo, né, além de nessa interseção local, regional, e eles também fizeram contato com empresas, com a China, enfim, para achar soluções para a região. Vocês analisaram isso de alguma forma? Tem Nesse trabalho específico que eu apresentei hoje, não. Eu estou analisando o consórcio Nordeste na minha dissertação de mestrado, mas no trabalho que eu apresentei hoje, eu realmente fiquei só com Pernambuco, para não ficar muito extenso também. Tá, joia. Mas sem dúvida alguma, foi uma iniciativa muito relevante e extremamente importante na correlação de forças. E curioso é que existem outros consórcios regionais, né? Mas o Nordeste, né, Bárbara, ele, sem dúvida alguma, tem mostrado um antagonismo de forças em relação ao plano federal que em outros governos não se via uma articulação do ponto de vista local para fazer uma espécie, aquilo que a gente aqui, da área do direito, a gente estuda como tutela multinível de direitos. É analisar a questão dos direitos, como eles são tutelados no plano internacional, nacional e no plano subnacional, né? E de que maneira esse jogo de forças, esses atores subnacionais, eles interagem ou com outros atores subnacionais, ou com um plano federal, ou, no caso da pesquisa de Bárbara, com a paradiplomacia, que é exatamente a atuação internacional desses entes subnacionais. Tá, joia. Obrigado, Marcelo. Com certeza eu ia ficar perguntando horas aqui, porque é um assunto que me interessa e entender como é que isso funcionou
como tem funcionado, né? E eu lembro que até na questão da CPI foi um ponto do governo de tentar colocar um foco ali em cima da questão do consórcio, de decisões que foram tomadas no consórcio, para tirar o foco de todas as coisas que foram impactantes que eles criaram. Colocar o foco nas decisões dos governadores e até situações que o Consórcio Nordeste tomou decisão. Você me permite uma observação off-topic, que eu digo off-topic em relação a... Porque eu venho estudando federalismo já de quase há quase 20 anos, e o que eu percebo hoje é um novo cenário muito favorável ao fortalecimento de direitos no plano subnacional. Eu falo direito de minoria, a gente tem uma pesquisa aqui que é sobre direito de minorias, a gente tem uma pesquisa sobre direito das mulheres no plano subnacional, eu publiquei um trabalho no Conjur, é um site jurídico, sobre a possibilidade de haver lei estadual, por exemplo, regulamentando o aborto. Então, existe uma série de perspectivas de direitos que podem ser trabalhados num plano subnacional, mas, infelizmente, a lógica do poder no Brasil, ela sempre foi muito voltada para a gente investigar, tanto em ciências sociais, ciência política, para investigar a formação dos atores nacionais. Então, Congresso Nacional, Supremo Tribunal Federal, uma perspectiva sempre nacional. E o plano subnacional é exatamente o que mais interessa. E, se me permite, isso é uma questão mundial, né? Ou seja, mundialmente a gente está caminhando para isso. Inclusive, sem querer tomar tempo aqui, mas já fazendo um jabá, né? Com quem diz aqui, para não falar um jabá, né? Que saiu publicado agora, mês passado, aí na Inglaterra, um livro que é um handbook, é da Routledge. Routledge é uma editora bem conhecida, pelo menos na nossa área, né? É um Handbook of Subnational Constitutions. Muito interessante, inclusive com capítulos do Reino Unido. Eu escrevi o capítulo brasileiro desse livro, mostrando que, na verdade, é um movimento mundial de tentativa de olhar para o lado, ou seja, olhar num plano subnacional e ver o que a gente consegue fazer em relação à inserção ou melhor, a políticas afirmativas de mulher, de minorias. A questão racial, por exemplo, que Isabela analisou sobre o aspecto de saúde, né? Isso do ponto de vista de direitos em ambiente de trabalho, a não discriminação em ambiente de trabalho, isso tem sido muito estudado numa perspectiva subnacional mesmo, né? Ou seja, você poder empoderar o plano subnacional com a perspectiva de reforço de direitos, né? É isso que a gente faz aqui, aqui em Pernambuco, né? A pesquisa de Bárbara, ela é focada no plano da paradiplomacia. Eu posso deixar aqui os meus contatos para, se alguém quiser avançar nesses temas, eu vou colocar aqui no chat. Tá, joia. Obrigado, Marcelo. Até o livro, obrigado, né? Obrigado você. Obrigado. Vou deixar também o link do livro. Isso. Boa. Gente, infelizmente estamos chegando aqui ao horário, né, que começamos um pouco atrasado, mas que agora completando uma hora. Não sei se a Tamara ou a Paula tem algum comentário ou se um de vocês gostaria de falar. Eu gostaria de agradecer o privilégio de estar entre pesquisadores brasileiros. É uma honra, né, e é uma honra imensa. Isso eu tenho comentado com o Alexandre, a gente faz parte do grupo do CUBS, a gente convida vocês, que é a Brazilian Society, eu acho que a Juliana colocou no evento principal, os nossos links, nossas mídias, mas a gente vai ter um prazer imenso de continuar conversando, dialogando, conhecendo vocês, a gente tem muita coisa para fazer junto, né? E a nossa sociedade, uma sociedade muito legal, né, Ale? Dos estudantes brasileiros em Cambridge, Oxford também, mas eu acho que aqui nós três estamos representando a Universidade de Cambridge, né? E essa interlocução eu acho que é o que nos motiva, né, para continuar e trazer os nossos saberes, né, os saberes brasileiros para um cenário global invertido, né, que é essa nossa, eu acho que é a nossa missão maior. Então, só para agradecer muito mesmo as apresentações de cada um de vocês e dizer que eu saio daqui um pouquinho mais sabida com a contribuição de cada um. Muito obrigada. Obrigado, Paula. Olha,
Faço das palavras da Paula as minhas, assim, porque realmente acho que a satisfação maior de poder participar da organização desse evento é justamente estar em contato com pesquisadores de tão alto nível, né? A gente tem essa síndrome de vira-lata, muitas vezes não valoriza o que a gente produz internamente, e quando a gente está fora, a gente adquire uma outra dimensão da importância da produção do conhecimento no Brasil e na América Latina. Então, fico muito feliz de poder participar disso. Achei essa mesa de hoje de altíssimo nível, fiquei bem impressionada assim, com a qualidade dos trabalhos e força, pessoal, resistam. Gente, muito obrigado também, complementando aí a ótima fala da Paula e da Tamara. E lembrando que hoje, né, é um dia de mobilização que a Associação dos Pós-Graduandos do Brasil, Nacional dos Pós-Graduandos, estão fazendo, né, uma mobilização aí sobre esse absurdo dos cortes da ciência, e que a nossa society também apoia e que tem, enfim, cada vez mais dado um apoio para que ir na embaixada, e temos planos aí para poder apoiar e fazer eco nessa questão absurda que a ciência enfrenta. E mais uma vez, parabéns aí pelos trabalhos. Gente, boa noite e uma ótima semana para vocês. Aí foi um prazer conhecê-los, conhecer os trabalhos de vocês. Obrigada, pessoal. Parabéns, pessoal. Parabéns aos organizadores e aos participantes. Obrigado, Karine e Ana Maria. Desculpa, eu não falei o trabalho de vocês. Perdão. Para quem ainda está aqui, Karine e Ana Maria, obrigado pela tradução. Obrigada.